Boa noite a todos, todas, todes. Queria iniciar essa nossa cerimônia aqui. Bom, eu sou Clara Velasco, eu sou jornalista de formação, sou especialista em gestão pública pelo INSPER e eu trabalho como repórter no G1, repórter de dados, checagem de notícias e reportagens especiais. Sou também apresentadora na Globo e na Globo News, mas enfim. Quero começar aqui essa cerimônia da entrega da quarta edição do prêmio Cláudio Weber Abramo, de jornalismo de dados. Queria só comentar rapidamente que eu estou muito feliz por estar aqui com vocês hoje. Eu acompanho esse prêmio desde a primeira edição, e não só para me inspirar nos trabalhos que estão sendo feitos, mas também para comemorar o quanto que o nosso cenário mesmo de jornalismo de dados no Brasil tem crescido nesses últimos anos e tem avançado. Então, estou super feliz, queria agradecer a Jamília, o pessoal da Escola de Dados, da Open Knowledge, pelo convite de estar aqui com vocês hoje. Bom, essa atividade, esse prêmio, faz parte da 7ª edição da Conferência Brasileira de Jornalismo de Dados e Métodos Digitais, o CODA-BR, e é organizado pela Escola de Dados e pela Open Knowledge Brasil, com apoio do Google News Initiative. E eu gostaria de chamar aqui para dar as boas-vindas a todos vocês, aos participantes, ao júri e aos finalistas, a Jamile Santana, coordenadora da Escola de Dados. Vou tentar não chorar, porque eu tinha preparado uma fala bem rapidinha para receber vocês, agradecer à comunidade por terem, mais uma vez, inscrito trabalhos, terem indicado atividades para o CODA, para que tudo fosse essa troca gostosa que a gente faz de conhecimento. É uma honra estar aqui por vários motivos, né? Agora estou na equipe da Open Knowledge, que me acolheu de braços abertos. É um ano que a gente está voltando a se ver presencialmente, é um ano desafiador, mas eu acho que, no geral, a gente conseguiu, junto com vocês, com cada um de vocês, a fazer um grande evento com muita troca, com muita riqueza. A gente sai daqui com o coração quentinho. Então, espero que vocês gostem. Parabéns aos ganhadores, que daqui a pouco vamos conhecê-los. E curtam mais essa dose de inspiração aqui para vocês voltarem com a cabeça e com o coração quentinho aí para casa. Muito obrigada, gente. Boa noite. Bom, obrigada, Jamile. Vamos lá, então. O jornalismo de dados, a gente sabe que se provou fundamental nesses últimos anos, né? Ainda mais nessa época que a gente está vivendo, que tem essa avalanche imensa de fake news. Então, fazer esse trabalho de jornalismo baseado em evidências, em dados, se torna cada vez mais relevante, né? E é por isso que é tão importante a gente ter uma edição como essa, não só do CODA, mas também dessa premiação, para a gente celebrar mesmo esse trabalho que a gente está fazendo diante desse cenário que a gente sabe que, às vezes, não é tão fácil, né, de realizar esse tipo de trabalho. E vale falar que o prêmio Cláudio Weber Abramo ele é feito em parceria com a Associação Brasileira de Jornalismo Investigativo, a ABRAGE, e a Transparência Brasil, que são duas organizações muito parceiras e alinhadas no ativismo de dados e de transparência pública no Brasil. E, nesse ano, a gente vai voltar a premiar os trabalhos por categorias que são dados abertos, investigação, inovação, experimentação e visualização. A gente teve um pré-júri que avaliou 115 trabalhos inscritos, que foram recebidos nessa edição, e indicou os 3 finalistas de cada categoria. Depois, o júri especializado analisou esses finalistas e escolheu os trabalhos vencedores. A gente vai apresentar os 3 trabalhos finalistas e anunciar depois o vencedor de cada categoria. Então, a gente vai conhecer agora os trabalhos finalistas da categoria Dados Abertos. Nessa categoria, nós vamos premiar trabalhos de excelência graças às suas práticas de transparência pública, que usaram a Lei de Acesso à Informação, estruturação e disponibilização de dados abertos, documentação de metodologia ou publicação de softwares de código aberto. Eu convido agora ao palco a jornalista Camille Lixotti, que vai representar a equipe da revista Piauí e da agência Fiquem Sabendo, na produção da reportagem Má Alimentação à Brasileira. Sim, boa noite, Camille. Boa noite, gente. Sou a Camille Lixotti, repórter da revista Piauí. Mas, na verdade, eu estou representando aqui um grande time de jornalistas responsáveis pela publicação de 7 reportagens na série Má Alimentação Brasileira, publicada no site da Piauí, em parceria com a agência Fiquem Sabendo.
Toda a nossa série é baseada no Sistema de Vigilância Alimentar e Nutricional, que é o SISVAN. Essa é uma base de dados do Ministério da Saúde. Tem informações nutricionais e dados antropométricos da população brasileira atendida pelo Sistema Público de Saúde. E essa base ela é muito importante porque é ela que guia todas as políticas públicas do Ministério da Saúde na área de segurança alimentar. Então, por exemplo, todas as crianças de famílias atendidas pelos programas Bolsa Família e Auxílio Brasil precisam fazer uma avaliação regular para ter acesso ao benefício. Então, é assim que o Ministério da Saúde monitora problemas de, por exemplo, desnutrição ou obesidade e atua, né, com políticas públicas. Mas apesar da importância dessa base, o SISVAN ela não é tão conhecido pela imprensa, né? Porque o site é bem ruim, ele não ajuda muito. Então, no início do projeto, a gente tentou baixar esses dados e foi muito difícil, a gente não conseguia rodar. E aí, com a parceria com a Fiquem Sabendo, a gente fez a raspagem dos dados principais e disponibilizou isso nas nossas reportagens. E daí, conforme a gente foi publicando, né, investigando, fazendo apuração, a gente viu que tinha outras funcionalidades que a gente não conhecia no site. Então, tinha frequência de refeições, tipos de alimentos consumidos, separação por raça e cor, por comunidade tradicional, e a gente não conseguia baixar isso. Então, a gente foram 2 meses trabalhando com esses dados, registrando pedidos via lei de acesso à informação, até que o Ministério da Saúde abriu tudo, mandou para a gente todas as tabelas, todas as informações, todas as informações, e a gente também disponibilizou isso para os leitores da revista Piauí e da Fiquem Sabendo. Então, a nossa reportagem de abertura tem esses links que qualquer pessoa pode entrar e ver. Foi interessante porque a gente conseguiu monitorar 4 reportagens, pelo menos, locais, foram feitas com base nos dados que a gente disponibilizou. E também no Twitter a gente viu o pessoal interagindo com as reportagens, as pessoas entrando, olhando os dados das suas cidades e comentando. Isso é muito legal também, quando a sociedade civil tem acesso a dados públicos. Bom, só para fechar, o que a gente encontrou foram dados muito preocupantes, né? Vocês sabem a situação da segurança alimentar no Brasil. Então, a proporção de crianças abaixo do peso ideal, que vinha caindo desde 2008, parou de cair. Em 2019, se manteve num patamar muito, muito elevado. E, ao mesmo tempo, a obesidade infantil também disparou. E depois disso, a nossa segunda parte do projeto foi tentar entender que história esses dados estavam contando. Então, a gente foi atrás dos especialistas, já estou terminando, atrás dos especialistas, a gente pediu também, via lei de acesso à informação, todos os estudos que o Ministério da Saúde fez com os dados do SISVAN para entender como eles olhavam isso. Todo esse material também foi divulgado, aberto ao público e a outros jornalistas, assim como as entrevistas com os especialistas. E foi assim que a gente conseguiu contar a história da dupla carga de má nutrição que aflige as crianças brasileiras mais pobres hoje no Brasil. Espero que isso inspire outros jornalistas a conhecerem o SISVAN e usarem esses dados na sua cobertura. É isso. Obrigada. Obrigada, Camille. Agora eu convido a subir aqui no palco para contar um pouco sobre a reportagem A Cor da Dor, a jornalista Thaís Lavor, do jornal O Povo. Olá, pessoal. Boa noite a todos, todas e todos. A minha apresentação vai abrir agora? Peraí. Ah, tá certo. Bom, vamos lá. Essa é uma reportagem que a gente fez com base em dados da SUPESP, que é a Superintendência de Estatística que congrega os dados de segurança pública do Ceará. Então, ai, deu alguma coisa errada. Certo. E a gente estava pautado, a gente começou a levantar esses dados e percebeu, né, que nesses casos de violência doméstica, a segurança pública ela não computava os dados sobre raça e cor dessas mulheres, né, que não eram só mulheres
adultas, né? Existiam também crianças e adolescentes vítimas da violência doméstica. Então, com essa base, a gente conseguiu fazer um trabalho e dividir ele em 3 episódios, onde a gente também traçou o perfil dessas vítimas, incluindo também a questão intergeracional, né, da violência doméstica dentro dessas casas e como ela passa de geração para geração, os horários dessas... Vixe, ficou errado aqui. Como ocorre essa violência na semana. Um dataset de 9 anos, a ferramenta para coleta desses dados, né, para conseguir esses dados, a gente conseguiu via LAI, são dados que vêm desde 2012 até novembro de 2021, né, que eram os dados que tinham mais recentes. Então, ao todo, eram assim, que são casos que chegam até a Secretaria de Segurança, né? Foram 162.548 casos. Desses, 118.107 não possuíam a raça ou a cor das vítimas, ou seja, 73%. Mas aí a gente pensou, e como é que é isso anualmente, né? Isso continua a ser invisibilizado até tipo esse ano mesmo. E durante o ano passado, né, e os anos anteriores, o percentual ele é muito alto. Então, apenas 20% dos casos possuem a raça ou a cor das vítimas, né? Ou seja, isso reforça essa questão histórica, né, de invisibilização desse extrato populacional das mulheres negras, principalmente, né, essa questão da vulnerabilidade. Então, aqui a gente conseguiu fazer também com esses dados, que também tem idade, tem escolaridade. A gente viu muita fragilidade. Aqui é um gráfico do horário, né, principalmente a gente nota que os fins de semana eles são, historicamente, onde ocorrem a maior parte dos casos. As quartas-feiras também, certo? A questão da escolaridade, a gente também conseguiu fazer esse levantamento. A gente mostra ali a questão das mulheres, né, pretas e pardas como grupo pelo IBGE, que é dentro daqueles 20 e tantos%, né, 27%, são as mais atingidas, certo? E dentro desse material, eu acho que é importante dizer que a gente trabalhou a transparência nele, essas bases estão disponíveis, né, dentro do nosso GitHub, e até quem acessar a matéria ali, um link para as pastas com todas as bases, como a gente tratou, e até para o pedido de LAI, para que vocês possam se inspirar. Mas, antes de tudo, eu acho que a maior dificuldade que a gente teve foi alcançar essa matéria. Ela seria só um relatório se a gente não tivesse conseguido falar com as pessoas, as mulheres que passaram por essa situação de violência. É humanizar esses dados. E a gente fez esse material no momento onde a gente estava vivendo lockdown. Ou seja, foi uma dificuldade para a gente, né, importante falar esse bastidor, chegar até essas mulheres quando a gente estava todo mundo fechado. Então, foi um trabalho muito importante a gente poder chegar até elas, né, e conseguir essa aproximação e com que elas se sentissem seguras e à vontade para poder falar as suas histórias. Então, isso fez toda a diferença, até porque assim, essas memórias elas são muito vivas dentro delas. Mulheres ali que levaram 16 anos para sair de uma situação de violência, né? Então, a relevância desse material está em expor, né, essa negligência do Estado, certo? Com esse problema, porque se você não computa esse dado, como é que você direciona a política pública? Você trata como se essa política valesse para todo mundo, mas quando, na verdade, ela não chega a todo mundo. Essa é a equipe por trás desse trabalho, certo? A Marcela Tosi, ela faz parte da equipe de cotidiano, e o Cláudio também.
E o Alexandre, que deve, vocês devem ter cruzado com ele por aí, que faz parte da equipe. Essa aqui é a equipe da Central de Jornalismo de Dados do Povo, que sou eu, a Gabriela Custódio, que também está aqui na plateia, o Alexandre, né? De novo. Essa aqui são os parceiros da DataDoc, que a gente colabora principalmente dentro da redação, certo? Que são muito importantes assim para a gente poder trabalhar. Que é com a equipe do acervo, do jornal, com a infografia e o desenvolvimento front-end. Acho que é importante mostrar essas pessoas também, que nos ajudam todos os dias. E a gente tem um canal no Telegram, que vocês podem entrar e acompanhar o nosso trabalho, tá certo? Muito obrigada. Pode deixar lá embaixo. Obrigada, Thaís. Bom, a gente vai conhecer agora o terceiro finalista dessa categoria. Eu quero convidar aqui ao palco o jornalista Stefano Wroblewski, da Info Amazônia, que vai apresentar o projeto Amazônia Minada. Pessoal, estou meio difícil aqui controlar as coisas todas aqui, muita coisa na mão. Bom, pessoal, boa noite. Meu nome é Stefano Wroblewski. Dá para ouvir bem? Tá. Sim. Sou diretor da InfoAmazônia. E eu, então, queria apresentar aí o Amazônia Minada. Esse projeto mostra os processos minerários na Amazônia Legal brasileira, né, que eles nunca poderiam ter sido registrados. No Brasil, a mineração em terras indígenas e unidades de conservação integral não é permitida. Apesar disso, e vocês estão vendo aí o nosso dashboard, o Amazônia Minada, milhares de requerimentos são mantidos válidos no sistema da Agência Nacional de Mineração, que é o órgão do governo federal responsável por autorizar e fiscalizar essa atividade, a mineração. Nesse momento, para dar uma ideia, a gente tem 3.525 requerimentos ilegais mapeados. São 503 só na terra indígena Yanomami, essa aqui está aparecendo aí no mapa. E ela foi homologada há 30 anos. Aí, a manutenção dessas solicitações no sistema da ANM, elas não significam, claro, que a mineração esteja efetivamente ocorrendo. Mas ela pressiona, muitas vezes de forma violenta, as populações e os territórios locais. Nacionalmente também, a manutenção desses requerimentos é útil ao lobby pela liberação que acontece em Brasília, né, sobretudo nas terras indígenas. A ANM disponibiliza atualizações diárias do seu registro de processos minerários em formato aberto de dados geográficos. O Amazônia Minada, então, mapeia e atualiza todos os dias, de forma automática, quando esses processos se sobrepõem ou estão contíguos a terras indígenas e unidades de conservação integral, da Amazônia Legal. Esses dados podem ser filtrados e baixados em formato aberto, e a gente tem também um bot de Twitter que alerta sempre que os no novos pedidos são detectados. O projeto começou em 2019, como um mapa mais simples de cruzamento das solicitações existentes com as áreas protegidas. E aí, na época, também a gente fez uma série de reportagens. Nesse ano, a gente lançou esse painel, né, que concorre a esse prêmio. Vocês podem conferir o painel em minada.infoamazonia.org e o bot do Twitter em @amazonia_minada. É isso, obrigado. Bom, quero parabenizar aqui aos três finalistas, reportagens aí que chamam a atenção não apenas para que a gente conheça novas fontes de dados, mas também que destacam as falhas nos dados que a gente tem hoje, né, em todo o país. Bom, e antes de a gente conhecer o primeiro trabalho vencedor de hoje, eu vou destacar aqui as observações dos jurados sobre os trabalhos finalistas dessa categoria de dados abertos. Abre aspas.
Foram trabalhos de alta relevância temática, excelente qualidade narrativa, fecha aspas. Então, o primeiro trabalho vencedor dessa noite se destacou pela originalidade, complexidade e cruzamento de fontes de dados para a criação de uma nova informação. A possibilidade de replicabilidade, a utilização expressa da lei de acesso à informação e a metodologia clara e reproduzível também são pontos que chamaram a atenção. Bom, portanto, o trabalho vencedor da categoria Dados Abertos do Prêmio Cláudio Weber Abramo, de Jornalismo de Dados, é Amazônia Minada, da Infoamazônia. Também convido aqui ao palco a Natália Mazotti, da Google News Initiative, que vai entregar a premiação. Obrigado. Bom, oi? Vou chegar desse lado aqui. Então. Obrigado, gente. É muito feliz, na verdade. Acho que, enfim, estou um pouco surpreso. Os outros trabalhos eram muito bons e parabéns para eles. Eu queria agradecer, então, também esse reconhecimento e agradecer a nossa equipe, todo o pessoal, né, Juliana Mori, o Fábio Bispo também, que faz um monte de coisa aí com os nossos dados, todo mundo que apoiou também esse projeto, né, a Amazon Watch, o ICFJ lá no início, quem desenvolveu também, a Geodatin, enfim, é uma equipe enorme e estou muito feliz, assim, o resultado também eu gosto bastante, é um projeto que eu tenho bastante orgulho e estou bastante feliz, assim, com o resultado. Então, obrigado, espero que ajude também a visibilizar cada vez mais esse problema, né, que é um problema sistemático que o governo brasileiro continua fazendo, continua atuando, apesar de todas as denúncias, né? Então, enfim, obrigado e esperamos aí que as coisas melhorem. Valeu. Bom, vamos passar agora para a nossa próxima categoria, que é a categoria Investigação. Essa categoria premia descobertas inéditas e novos conhecimentos obtidos graças à análise de dados inovadoras ou coletas inéditas. São trabalhos de impacto social e que usam os dados para jogar luz a temas de interesse público. Eu convido, então, a jornalista Marina Ross, da categoria Repórter Brasil, para apresentar o primeiro trabalho finalista dessa categoria, O Caçador de Jazidas, quem é o empresário que lidera a corrida pelo ouro em terras indígenas. Bem-vinda, Marina. Obrigada. Boa noite, gente. Bom, esse foi meu primeiro trabalho na Repórter Brasil, onde eu comecei nesse ano. Eu era do finado É o País. E essa reportagem surgiu a partir da curiosidade da nossa editora, que é a Gisele Lobato. Também usamos a base de dados da ANM, assim como o pessoal da Amazônia Minada. A gente queria fazer alguma coisa que tivesse gancho no PL 191, que é um projeto de lei cujo seu caráter de urgência tinha acabado de ser aprovado na Câmara, isso foi no começo do ano. Estou um pouco nervosa. É que é complexo. A gente queria falar sobre isso de um jeito, por um outro olhar. Então, a gente foi atrás da base de dados da ANM, olhamos todos os pedidos de requisição sobrepostos em terras indígenas, e realmente são muitos, e antigos, e estão todos lá ainda. Ainda que a ANM negue, os pedidos estão lá. E aí a gente percebeu que tinha algumas empresas que eram todas do mesmo dono, do mesmo grupo. E a gente cruzou esses dados com CNPJs, enfim, outras informações, e descobrimos que era uma empresa de uma família,
que tem uma mineradora no Canadá e que também tem uma grande vinícola que se diz orgânica, sustentável e maravilhosa no interior de São Paulo. E esse é o nosso caçador de jazidas. Então, esse é um trabalho em equipe, meu, da Gisele e do Daniel Camargos, que não puderam estar aqui hoje, mas estou representando eles. E só de ser finalista, a gente já está muito feliz e muito orgulhoso. E é isso. Obrigada. Obrigada, Marina. Bom, segundo o trabalho finalista da categoria Investigação, é o 4 em cada 10 abortos legais no Brasil são feitos fora da cidade onde a mulher mora. Pacientes percorreram mais de 1 mil quilômetros dos jornalistas Vitor Farias e Patrícia Figueiredo, do G1. Quem vai representá-los aqui é o Vitor Farias. Por favor, nos conte um pouco aqui sobre esse trabalho. Oi, gente. Tô nervoso também. Infelizmente, a Patrícia não tá aqui comigo. Eu acho que seria melhor ela falar sobre isso, né? Mas tô aqui em nome de nós dois. Esse tema é muito, muito importante pra gente, porque a gente fala muito de aborto, né? Mas a gente sabe que no Brasil é uma situação muito complicada, né? E uma coisa que a gente não tá falando no Brasil é o quão complicado é fazer aborto legal por uma questão geográfica, né? A gente fala que é difícil porque não tem médico, a gente fala que é difícil porque o governo está dificultando, mas o deslocamento, né, que essas pessoas precisam fazer. Então, a gente foi atrás dos dados do SUS. Opa, não sei passar. Passou. A gente foi nos dados do DataSUS. O DataSUS não tinha o recorte que a gente queria, né? Então, a gente teve que pedir por lá também, porque o DataSUS ele diz os abortos legais, mas ele não dizia o município de moradia da pessoa, só dizer o município de internação. Então, para a gente fazer esse cruzamento, a gente precisava saber onde ela morava e onde ela fez o procedimento, né? Então, a gente foi pediu pela LAI, depois da LAI a gente foi atrás do Ministério da Saúde, dos municípios e dos hospitais, e também a gente foi falar com os pesquisadores, com ONGs e, por fim, com as pacientes, né? Estou nervoso, estou tremendo. Mas é isso aí. Então, a gente conseguiu os dados. Para ler os dados, a gente precisou da ajuda de algumas pessoas. Aqui tem algumas das pessoas que a gente conversou. Marina tem um trabalho incrível de deslocamento de aborto. A Helena também tem um trabalho muito legal, Helena Paro. E o que a gente descobriu? A gente descobriu que, no Brasil, o número de aborto legal é muito pequeno, né? 1.823 procedimentos em 13 meses. Desses 1.823, 711 foram fora do município e 25 fora do estado. Então, as pessoas têm que se deslocar bastante para fazer um procedimento que já é desagradável por si só, né? 6 mulheres fizeram o procedimento a mais de 1.000 quilômetros de onde elas moram. Então, assim, imagina você sair da sua casa, você às vezes tá falando para sua família que você vai fazer outra coisa, você tem que mentir para as pessoas, você tem que dar uma justificativa para o trabalho, e é isso. E às vezes ela paga, né? Outro lado. Bom, dos 5.570 municípios brasileiros, 175 fizeram algum procedimento. 7 cidades concentram 51% dos abortos. Então, assim, mesmo que tenha em alguns lugares, essa oferta não é sustentável, né? Às vezes é um aborto para um tipo específico e os outros tipos de aborto não são aceitos, abortos legais, né? E o que os dados não mostram? Então, uma mulher, a gente conseguiu falar com essa pessoa, ela morava no interior do Pará, e ela precisou fazer um aborto legal. Ela foi para Belém. Lá em Belém, ela teve o serviço negado. Então, ela precisou pegar um avião de Belém para ir para São Paulo para fazer o procedimento. Esse translado custou mais de R$ 1.200, né? Nem todo mundo tem dinheiro para isso. Então, assim, ela tinha o direito, ela foi vítima de violência sexual, sendo que ela não pôde fazer no local porque não deixaram, né? É isso. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigada, Vitor. Bom, o último trabalho finalista da categoria é o General Helena autoriza avanço de garimpo em áreas preservadas na Amazônia. Foi publicado no jornal Folha de São Paulo. E vamos assistir agora um vídeo do jornalista Vinícius Sassini, que não pôde estar presente aqui, mas nos enviou um vídeo para contar um pouco como foi o bastidor dessa reportagem. A série de reportagens que é finalista do prêmio, ela mostrou
7 atos do general Augusto Heleno, que é o ministro do GSI, do Gabinete de Segurança Institucional da Presidência, atos que permitiam o garimpo de ouro numa das áreas mais preservadas, mais intocadas da Amazônia, na fronteira do Brasil com a Colômbia e a Venezuela, uma área conhecida como Cabeça do Cachorro, no estado do Amazonas. O general Augusto Heleno, como secretário executivo do Conselho de Defesa Nacional, é o responsável pela edição dos atos chamados de assentimento prévio, atos que permitem exploração de atividades como mineração na faixa de fronteira. Foi a primeira vez, pelo menos em 10 anos, que um ministro do GSI, um representante do Conselho de Defesa Nacional, autorizou garimpo de ouro nessa região praticamente intocada da Amazônia. E isso só foi possível descobrir com uma análise ato por ato de 2.000 atos existentes nos últimos 10 anos. Então, com base nesse banco de dados, eu fui peneirando esses dados e pesquisando ato a ato até chegar à conclusão que os 7 atos do general Augusto Heleno referentes àquela região, a cidade ali da região mais conhecida é São Gabriel da Cachoeira, pela primeira vez um general do GSI, um representante do GSI, um representante do Conselho de Defesa Nacional permitia a exploração de garimpo naquela região. E mais do que isso, a investigação jornalística também permitiu concluir, com base em mapas e coordenadas geográficas, que os lugares onde seria possível a exploração legal, a exploração de ouro a partir de atos legais, de atos do GSI, esses lugares estão dentro de terras indígenas. O general Augusto Heleno autorizou a exploração de ouro em pequenas ilhas ou mesmo em áreas de rio que cortam terras indígenas, e este rio ou estas ilhotas correspondem a terras indígenas, como depois o próprio GSI admitiu, a FUNAI admitiu, e a revelação feita nas reportagens obrigou o general Heleno, que está de saída de dentro do Palácio do Planalto, está voltando para a planície, obrigou que ele anulasse os próprios atos, e isso aconteceu. Com base no que foi revelado pelas reportagens, o general Augusto Heleno anulou os próprios atos que ele editou, e esses projetos de exploração de ouro, de pesquisa de ouro, numa região intocada da Amazônia, esses projetos acabaram não seguindo adiante. Bom, é isso. Nós temos agora nossos 3 finalistas, reportagens muito relevantes. Eu não queria estar na pele desse júri. Bom, o trabalho ganhador, ele se destacou pela relevância e o potencial de alterar a política pública. Segundo os jurados, também apresentou material de referência e alto índice de replicabilidade. Bom, antes de anunciar aqui o vencedor, vou convidar a Marina Todd, da Transparência Brasil, para subir aqui ao palco, para entregar essa premiação. Oi, Marina, bem-vinda. Bom, o trabalho vencedor da categoria Investigação do Prêmio Cláudio Weber Abramo de 2022 é... G1, 4 em cada 10 abortos legais no Brasil são feitos fora da cidade. Meu Deus. Gente, eu pego logo. Não sei. Ai, estou muito feliz. Paty. Paty aqui, ó, pra gente. A Cíntia tá aqui. Tô representando a Patrícia Figueiredo, sou editora do G1 São Paulo. Tô muito feliz com esse prêmio. Muito legal a ideia que o Vitor trouxe pra gente, para executar. Trabalhar, falar sobre aborto lá dentro é muito importante e tem um alcance bem grande. Também queria aproveitar só para agradecer a agência Patrícia Galvão, que nos ensinou a mexer com dados sobre aborto. Foi assim que a gente começou, conhecer a Tânia Lago, e ela mexeu ali nos dados, que aí a Paty foi fazer o curso, e aí encontrou o Vitor. Eu agradeço essa rede, esse apoio, esse ensino entre mulheres, e a ideia brilhante que o Vitor teve aqui. Muito, muito, muito obrigado, gente. Sério, é uma coisa muito importante. Bom,
Bom, parabéns a todos, ao G1, ao Vitor, à Patrícia e a todos os finalistas também. Bom, vamos agora conhecer os trabalhos finalistas da categoria Inovação e Experimentação. Essa categoria premia trabalhos inovadores de jornalismo de dados e são, que fujam da rotina e tragam elementos de experimentação. E a inovação aqui, a gente está falando não apenas do uso de novas tecnologias, mas também metodologias e formatos inovadores. Bom, eu convido agora ao palco o jornalista Bruno Fávero, da agência Aos Fatos, para falar sobre o trabalho Escriba. Obrigado pela indicação, estou aqui representando a equipe do Aos Fatos. O trabalho foi construído a várias mãos. E eu estou aqui para apresentar o Escriba, que é uma ferramenta de transcrição automática em português, voltado para jornalistas, que foi desenvolvida pelo Aos Fatos. Do ponto de vista de usuário, a ferramenta é bem simples. É uma ferramenta de transcrição, então o usuário só insere uma URL de um vídeo, de um áudio, ou então faz upload de um arquivo. E aí, depois de alguns minutos, envia para o Escriba e depois de alguns minutos recebe uma transcrição automática num editor que ele pode usar para ouvir os áudios e corrigir eventuais falhas da transcrição automática e exportar para os formatos que ele quiser. Mas eu queria falar um pouco sobre como surgiu a ideia do Escriba. A gente teve a ideia de fazer ele pela primeira vez no ano passado, em 2021, por causa de um problema muito específico, que a gente tem um projeto que é um agregador de declarações checadas do presidente Jair Bolsonaro. E em 2021, a gente percebeu, identificou um problema, que era para tocar esse projeto, a gente fazia, a Amanda, na verdade, que está aí no slide, fazia muitas e muitas transcrições de entrevistas e discursos do Bolsonaro. E chegou num ponto, ele começou a dar mais discursos no ano passado, e chegou num ponto que estava inviável fazer isso na mão. Ela estava basicamente gastando toda a semana de trabalho dela só transcrevendo manualmente entrevistas. Imagina o nível da insalubridade. Enfim, a gente sabia também que em 2022 a gente teria as eleições e teria uma demanda muito grande de transcrições por conta da cobertura em tempo real que a gente faz de entrevistas e debates. Então, a gente viu que fazer esse processo manualmente não era mais viável, que estava consumindo centenas de horas de trabalho da nossa equipe. E aí a gente teve a ideia de fazer o Escriba. Na verdade, antes de ter a ideia de fazer o Escriba, a primeira coisa que a gente pensou foi em contratar uma solução pronta já. Mas aí, ou elas eram muito caras, ou elas não eram precisas o suficiente em português. Então, a gente se reuniu com o nosso time de tecnologia e pensou em um jeito de a gente fazer uma ferramenta própria. A gente pesquisou soluções de código aberto que já existiam, o que a gente podia incorporar, o que a gente precisava criar. Fez um produto mínimo viável em Python, que é esse print que está aí. Testou internamente com a nossa equipe para ver se vale a pena investir mais. Eles deram um retorno super positivo para a gente desenvolveu um front-end, um editor, que é o que vocês viram no primeiro slide, em JavaScript. A gente criou um programa beta fechado, convidou alguns jornalistas para testar e para dar feedback para a gente, e por fim lançou. E aí, o Escriba teve impacto na nossa redação, que a gente estava esperando, de aumento na produtividade. A gente estima que a gente tem economizado, por conta do Escriba, mais de 2.000 horas de trabalho só na nossa redação. E a gente ganhou muita agilidade na checagem de debates e entrevistas nas eleições desse ano. Mas acho que talvez mais legal é que essa possibilidade de... Eu já vou terminar. Essa possibilidade de converter rapidamente áudio em texto abriu outras possibilidades de pautas e projetos, né? Então, esse aqui a gente criou, com base no Escriba, o Banco de Discursos, que é um repositório aberto, gratuito, de transcrições de tudo que falaram os candidatos à presidência da República na campanha de 2022. E também a gente fez pautas como uma checagem sobre esse relatório, esse é o exemplo mais recente, mas o relatório da campanha do Bolsonaro, que apontava o tratamento desigual nas inserções de propaganda eleitoral. A gente transcreveu em poucas horas, dezenas de horas de programação de rádio, e conseguiu apontar falhas nesse relatório.
E, por fim, outra coisa que foi muito legal desse projeto foi que a gente conseguiu ter impacto em outras redações também. Graças ao apoio de um edital, do Jogo Limpo, a gente deu mais de 1.000 acessos gratuitos para jornalistas desde agosto, e, no total, a gente transcreveu mais de 3.100 horas de áudio. É isso, obrigado. Obrigada, Bruno. E só um parênteses, a gente do Geoendo Fato Fake já utilizou várias vezes. Escreva, então, parabéns. Bom, vamos conhecer agora o segundo finalista da categoria Inovação. Eu convido, então, a jornalista Jade Drummond, do Núcleo em Jornalismo, para falar sobre o Bot Ponto. Boa noite, gente. Obrigada. Primeiro, queria falar que é uma honra estar aqui, né, tanto para mim quanto para toda a equipe do Núcleo. Vou apresentar rapidinho o nosso projeto, que é o Bot Ponto. É um projeto que surgiu agora, nas eleições, então, um pouco antes desse início aí da cobertura eleitoral, focado em ajudar a checar desinformação no YouTube. Deixa eu passar aqui. Então, a gente criou um robô que monitora uma lista de canais do YouTube que a gente seleciona com potencial disseminação de desinformação, e ele analisa todos os dias a transcrição de todos esses vídeos. Então, analisa tudo o que foi dito nesses vídeos para encontrar algumas palavras-chave que podem indicar desinformação. Então, o bot aponta um ponto exato para os jornalistas, pesquisadores, etc., checarem a informação. Então, a gente sabe que vídeo é um conteúdo muito difícil de ser checado. Às vezes, tem lives de 5 horas, que a gente sabe que, assim, provavelmente tem alguma coisa ali, só que é muito desgastante, é um tempo que você gasta, né, ali nessa checagem de vídeo. E aí o objetivo era facilitar. Então, ao invés de você assistir 5 horas de um vídeo para ver se ali tem ou não uma desinformação, você vai direto onde está falando fraude eleitoral, onde está falando urna eletrônica, e você analisa se, naquele contexto, aquilo é mesmo uma desinformação ou não a ser checada. E aí a gente... enfim, acabei já explicando um pouquinho como que funciona, né? A gente monitora os vídeos e palavras-chave específicas, a gente focou em desinformação política e eleitoral nesse processo, então, todas as palavras-chave vão para esse caminho, né, do que a gente estava querendo checar. O Núcleo em si não checa, a gente não é uma agência de checagem. Para quem não conhece, a gente cobre redes sociais, então a gente investiga redes sociais, como que funcionam as plataformas. Mas a gente criou essa ferramenta para que todos os jornalistas possam usar. E aí, todos os dados estão reunidos num painel no site do Núcleo, então você pode pesquisar, filtrar e etc. Tem um bot no Twitter, que ele compartilha todos os dias os vídeos com o maior número de visualização entre os que a gente achou potencial desinformação. E tem uma newsletter semanal, que a gente faz um resumão do que rolou de potencial desinformação no YouTube naquela semana. Aí, só para vocês terem uma noção, a gente usa o Metabase, né, para fazer esse painel no Núcleo, que vocês podem filtrar por data, títulos, termos dos canais. Tem o nosso bot do Twitter, que a gente sabe que vale a pena você checar se é um vídeo que está sendo muito visualizado, então, talvez não vai ficar perdendo tempo com um vídeo que ninguém está vendo, então, ele já filtra, e aí são só os vídeos com maior número de visualização. E a nossa newsletter semanal, que também é gratuita, que a gente rodou aí nesse período eleitoral, dando um resumão da semana. E aí a gente mesmo publicou algumas matérias usando o Bot Ponto, a gente teve várias menções na imprensa sobre o projeto, e agora a gente vai pensar nos nossos próximos passos. Já vou terminar. A gente criou uma tecnologia que é totalmente replicável para qualquer assunto, para qualquer lista de YouTube. Então, assim, se a gente quiser mudar para monitorar algum outro assunto, basta a gente mudar a lista de canais que a gente está monitorando, mudar as palavras-chave que a gente quer encontrar, e a gente vai ter um novo produto para um outro assunto. Então, a gente vai avaliar agora como que a gente vai usar o Bot Ponto passado esse período eleitoral. E só para falar, né, que a gente fez um Núcleo de Jornalismo em parceria com o Novelo Data, do Guilherme Felitti, né, ele ajudou nesse processo de desenvolvimento.
e foi um projeto que a gente fez no edital do Jogo Limpo, do ICFJ. E é isso. Valeu. Obrigada, Jade. Bom, a gente vai conhecer agora o terceiro e último trabalho da categoria Inovação. Eu convido, então, a jornalista do Datalab para falar um pouco sobre o trabalho Suspeitos Sem Fundamento. Oi, gente, boa noite. Meu nome é Edilana Damasceno. Eu faço parte da equipe de comunicação do Datalab. E hoje eu estou aqui para falar um pouco sobre a reportagem Suspeitos Sem Fundamento. Ela foi criada com base nos dados da pesquisa Porque Eu, que foi desenvolvida pelo Datalab, em parceria com o IDDD, o Instituto de Defesa, do Direito de Defesa, e ela fala sobre racismo nas abordagens policiais. E agora a gente vai exibir um vídeo que conta um pouquinho do que a gente quis com essa pesquisa e com esse projeto. A gente estudava na Uninove da Barra Funda. Meu amigo estava fumando cigarro. Não era maconha nem nada, mas o polícia já chegou dando um tapa na boca dele, que é preto retinto. Eles disseram que ali não era lugar de marginal estar fumando. Meu amigo ficou apenas calado, com vergonha. As pessoas próximas viram tudo. Foi muito constrangimento. Por que sempre acontece comigo? Por que eu? Pela lei, a polícia deve apresentar motivos para abordar alguém sem mandato judicial. É a regra da fundada suspeita. Só que na prática, prevalece o racismo. Os agentes de segurança, os promotores do Ministério Público e os juízes consideram que nosso rosto, nosso corte de cabelo, a forma como a gente se veste, são suspeitos demais para transitar por aí. Por conta disso, pessoas negras têm 4 vezes mais chances de serem abordadas do que pessoas brancas. E esse protocolo violento nem é eficaz para reprimir a criminalidade, tá ligado? Segundo dados da Secretaria de Segurança Pública de São Paulo, dos quase 12 milhões de abordagens realizadas, nem 1% resulta em prisão em flagrante. O Estado é responsável por fazer das pessoas negras o principal alvo das abordagens policiais. Mas ele pode fazer diferente. Saiba como no relatório Porque Eu, do Datalab e do IDDD. Acesse em datalab.org. Além de ser um projeto muito especial e muito importante, né, por falar de um tema tão, tão necessário, além de a gente ter conseguido, através dessa base de dados que a gente gerou, através da pesquisa que foi respondida por diversas pessoas do Brasil inteiro, a gente deu conta de confirmar a experiência das pessoas negras no Brasil em relação ao racismo nas abordagens policiais e disponibilizar essa base para que outros coletivos, outras pessoas, também possam realizar outros trabalhos com base nesses dados. Boa noite. Eu sou o Paulinho, coordenador de dados do Datalab. E a gente decidiu inscrever o nosso trabalho na categoria de inovação porque os dados sobre racismo e abordagem policial não existiam antes. E, através dessa pesquisa, através desse nosso trabalho, a gente deu conta de lançar ineditamente no Brasil uma base de dados que está aberta para consulta, para download, para reprodutibilidade, uma base que reflete a nossa realidade. Esse material já foi usado em mais de 20 notícias do Brasil inteiro e também utilizado para pautar o trabalho do STJ em negar processos criminais que começaram em abordagens ilícitas. Então, a gente está muito feliz e muito orgulhoso de estar aqui hoje. Muito obrigado. Queria parabenizar todos os finalistas. Bom, agora a gente vai conhecer o vencedor da categoria Inovação. O trabalho vencedor, além de atender os critérios de originalidade, relevância, replicabilidade e precisão, também é uma ferramenta útil para basear produções jornalísticas. E antes de anunciar o vencedor, eu quero convidar aqui ao palco para entregar esse prêmio a Fernanda Capagnucci, da Open Knowledge Brasil. Bem-vinda, Fernanda. Bom, o trabalho vencedor da categoria Inovação e Experimentação do Prêmio Cláudio Weber Abramo de Dados é Bote Ponto do Núcleo Jornalismo. Gente, obrigada. Vem, todo mundo!
verdade. Então, gente, obrigada. Nossa, estou muito feliz. Pô, eu acho que foi um projeto muito legal mesmo. A gente também tem muito orgulho desse projeto. A gente vê muito futuro nele. Ele tem mil possibilidades aí pela frente, né? A gente acabou de criar, ele foi literalmente desenvolvido nesse período pré-eleitoral. Então, acho que só tende a crescer. E, enfim, bora fazer parceria também, quem tiver interesse em usar. Eu queria fazer um agradecimento especial à equipe, né? Eu sou Sérgio Espanholo, sou um dos editores lá. E queria agradecer ao Lucas Lago, que não está aqui também, que ele foi um dos idealizadores, a Jade foi a coordenadora, o Michel, desenvolvedor, a Samira ajudou pra caramba também na concepção, o Henrique ajudou no desenvolvimento, então tem todo o envolvimento de toda a equipe. E ao Guilherme Felitti também, que está morando nos Estados Unidos agora, mas ele também foi... A tecnologia dele ajudou muito ao desenvolvimento dessa ferramenta. E, então, obrigado, a gente está muito feliz por isso. Acho que é o primeiro do núcleo, então... O ano passado ganhamos uma menção honrosa, que foi muito feliz, mas agora a gente está muito, muito, muito grato mesmo. Obrigado. Pode deixar lá embaixo. Bom, parabéns aos vencedores. A gente vai agora para a nossa última categoria da noite, de visualização. Essa categoria ela premia os melhores trabalhos jornalísticos de visualização de dados do Brasil. E aqui importa a capacidade de apresentação e comunicação, além de boas práticas no design de informação e usabilidade. Agora eu convido o jornalista Bruno Fonseca, que vai falar sobre o trabalho Mapa dos Conflitos, publicado na Agência Pública e Comissão Pastoral da Terra. Oi, tá dando para ouvir? Sim. Tinha um link que eu espero que consiga funcionar para diminuir o nervosismo, mas... se não funcionar, então, o nosso trabalho, ele é o mapa dos conflitos. A gente fez uma visualização em mapa, um mapa exploratório, de uma década de conflitos em todos os estados da Amazônia Legal. O trabalho, inclusive, estou aqui representando a minha equipe, né? Além de mim, teve a Bianca Muniz, o Thiago Domenici, o Rafael Oliveira, a equipe também da Comissão Pastoral da Terra. Sem eles, a gente nem teria os dados, né, que a gente utilizou no mapa. Para quem não conhece, né, a comissão ela faz um registro, né, em catálogos de décadas de todos os conflitos fundiários que eles conseguem registrar no Brasil. É um tipo de base de dados que ela não está disponível, né, o governo não cataloga esse tipo de informação. A gente, no máximo, consegue chegar nisso a partir de dados de Secretaria de Segurança Pública ou do DataSUS. Mas a gente percebeu que a oportunidade do mapa seria uma oportunidade inédita da gente ter um acesso, né, que ainda não tinha sido oferecido dessa forma para equipes jornalísticas, de toda essa expertise, de todos esses conflitos que a CPT ela vem registrando. Também queria agradecer a equipe do Café Arte, que participou junto com a gente, né? Eles fizeram nossos rascunhos e ideias malucas acontecerem e estarem ali no mapa. Mas, explicando assim, de forma resumida, eu convido vocês todos a acessarem mapadosconflitos.apublica.org, acho que é melhor do que... qualquer apresentação minha vai poder ser, mas ele é um mapa que tem todos esses municípios, são 583 municípios na Amazônia Legal. Você consegue clicar em cada um dos municípios e ver quantos conflitos fundiários houve nesse município em cada um dos anos que a gente colocou nessa última década, de 2011 a 2020. E a gente também colocou alguns outros dados nesses municípios, que são essas lentes ali em cima. A nossa ideia era de oferecer assim, alguns contextos do porquê que estaria acontecendo o conflito nesses municípios. Então, a gente tem dados de desmatamento, de queimadas, de processos minerários, né, igual outros trabalhos apresentaram, outorgas por uso de água, conflitos violentos que levaram a pessoas a serem internadas, né, nos hospitais, índices de desenvolvimento humano de cada município, intoxicações por agrotóxico. A nossa ideia é assim, que você pode navegar por esse mapa. A gente queria fazer um mapa que fosse interessante para jornalistas, mas também para pessoas comuns, professores, estudantes, jornalistas locais, pesquisadores, e que você conseguisse ver qual que é a realidade, né, quais são esses contextos que costumam influenciar nos conflitos em cada um desses municípios. A gente publicou um mapa, a metodologia explica direitinho todos os cálculos que a gente fez. A gente ficou vários dias lá quebrando a cabeça como é que a gente normalizava alguns desses dados, né, que são muito díspares entre municípios. Tem a nossa metodologia, os dados vocês conseguem todos também baixar, é só preencher um formulário no site.
E a gente publicou algumas reportagens, que é o início de uma série de reportagens que a gente espera fazer, mostrando como que alguns pontos, esses outros índices que a gente mostra, eles explicam por que está tendo mais conflito nesses municípios. Por exemplo, em Porto Velho, a gente viu que estava tendo um crescimento muito grande. Crescimento muito grande, né? A cabeça da pessoa. Mas um aumento do desmatamento e das queimadas, que estava sendo influenciado, inclusive, por políticas locais, né, do governo estadual, em relação às unidades de conservação, e que estava impactando na ocorrência de conflitos com as populações que viviam ao redor desses lugares. Então é isso, gente. O mapa eu convido vocês todos a acessar, acho que vai ser bem melhor do que a apresentação. E agradeço à minha equipe que não pôde estar aqui, mas é isso. Obrigado. Obrigada, Bruno. Bom, a gente vai agora para o segundo trabalho finalista. É o Aquazônia, Floresta Água, da Ambiental Mídia. Eu convido ao palco o jornalista Kevin Damasio. Boa noite a todos. Sou Kevin Damasio, trabalhei na reportagem do Aquazônia. Bom, muito se debate, né, sobre desmatamento e queimadas na Amazônia e esse combate como forma de, enfim, de preservar a floresta, mas uma outra forma extremamente importante é olhar, e eficaz, é olhar para a proteção dos rios, lagos, igarapés. A bacia hidrográfica amazônica, ela cobre uma área de quase 7 milhões de quilômetros quadrados e concentra 18% da superfície de água doce, da água doce superficial do planeta. Então, a Aquazônia olhou para... botou o foco justamente nessa questão. O Aquazônia, ele é um projeto da Ambiental Mídia, com apoio do Instituto Serra Pilheira. E nele a gente desenvolveu o Índice de Impacto nas Águas da Amazônia, que é um produto jornalístico que dialoga fortemente com a ciência. Por meio de jornalismo de dados, a Aquazônia analisou o nível da combinação dos impactos em cada uma das mais de 11 mil microbacias da Amazônia brasileira. Identificamos que 1/5 delas sofre uma alta pressão, tem um impacto muito grande, né? E entre os fatores de impacto, nós analisamos degradação florestal, cruzamento de estradas com rio, diferença de precipitação, que envolve mudanças climáticas, área urbana, mineração industrial, garimpo ilegal, agricultura, pecuária, presença de hidrelétricas e hidrovias. E cada fator possui seu respectivo peso no resultado final do índice, e que foi definido a partir de uma série de entrevistas com os principais especialistas no tema e também seguindo metodologias da literatura científica. E quem comandou a ciência na Aquazônia foi a Cecília Gontijo Leal, que é uma bióloga da Esalq, da USP, e que hoje é pesquisadora na Universidade de Lancaster, no Reino Unido. Bom, nós identificamos que as hidrelétricas são o maior fator de pressão, com efeitos em cerca de 12% das microbacias amazônicas. E destaque maior é para as bacias do Rio Madeira e do Xingu. Madeira é um exemplo clássico, assim, um dos maiores exemplos, porque justamente na calha principal do rio há duas grandes hidrelétricas. E somado a isso, há também os impactos combinados do garimpo com o desmatamento, e são fatores que se retroalimentam ali para tornar tão degradante. E o destaque principal é na porção de Rondônia, né, desse que é um dos principais rios afluentes do rio Amazonas. Outro destaque ficou para o rio Tapajós, um ponto de atenção,
e, enfim, que sofre pressão também de projetos hidrelétricas e de garimpo. E outro ponto que a gente conseguiu analisar foi identificar a situação dos rios, dos recursos hídricos da Amazônia nas áreas protegidas, né? Então, nós identificamos que 23% das unidades de conservação têm índice de impacto alto e esse número é de 14% nas terras indígenas. E, para finalizar, o índice do Aquazônia, esses resultados teve uma repercussão na imprensa local, nacional e internacional. Se repercutiu, por exemplo, na Globo, na Folha, no Mongabay, na National Geographic, e ele pode servir de referência também para jornalistas que cobrem a floresta. E é um projeto que segue vivo, segue ativo, né? Para 2023, a gente está com foco em atualizar o índice e fazer mais reportagens em campo também. É isso. Obrigado. Obrigada, Kevin. Bom, eu convido agora ao palco o jornalista Lucas Tainan, da agência Tatu, para falar sobre o trabalho O Voo dos Meis, que é o nosso terceiro finalista da categoria Visualização. Oi, gente. Boa noite. Quero dizer que estou muito feliz de estar aqui hoje. Assim, em outros anos, eu estava aí olhando e achando incríveis os trabalhos. E, mais uma vez, os trabalhos muito incríveis. Estou nervoso também, mas vou tentar falar um pouquinho do trabalho. Se o pessoal conseguir passar aí, melhor ainda. Primeiro, eu queria convidar vocês a dar um Google e buscar por O Voo dos Meis, tá? Tanto no celular quanto no computador. O computador, a experiência é um pouco melhor, tá bom? Para vocês conseguirem interagir um pouquinho com a matéria. Bom, essa matéria a gente aborda dados sobre a evolução de meis em Alagoas, tá? Não é dado relativamente novo, a imprensa divulgou muito isso, sobretudo na pandemia, onde muitos trabalhadores ficaram sem emprego e tiveram que criar ali uma microempresa, né, para trabalhar, mas a gente via que não foi dado assim, a relevância que esse dado poderia ser dado, né? Então, a gente ficou pensando, bom, será que tem alguma outra forma que a gente pode explorar essa informação? E aí a gente decidiu utilizar algumas metáforas visuais, entre elas o aviãozinho, né, que percorre aí a tela, para a gente representar também esse voo. E também a gente fez classificou os municípios, os 102 municípios de Alagoas, em três categorias, né? E cada categoria os municípios que tiveram mais registros de MEIs ficaram na categoria que tiveram os voos mais altos. E os municípios com voos regulares, né, aqueles que cresceram, mas cresceram de forma média em relação aos demais, e os municípios que tiveram voos rasos, né? Então, a gente fez também uma metáfora visual com as camadas da atmosfera. Então, assim, é realmente uma reportagem onde o foco foi visual, o dado não era novo, né, mas a gente queria explorar ali de uma forma diferente, né, para que as pessoas conseguissem explorar essas informações. Bom, quero agradecer toda a equipe da Tatu que participou dessa produção. Eu pessoalmente fico muito feliz de estar aqui, né? A gente fez esse material, a gente se inscreveu e disse, bom, vamos ver se dá certo aí. E só de estar aqui como finalista, eu estou muito feliz. Então, obrigado aí a todos, tá? Obrigada, Lucas. Bom, a gente vai conhecer agora o nosso vencedor da categoria Visualização. E, segundo os jurados, a disputa foi bem acirrada. O trabalho vencedor se destacou porque melhor incorporou a narrativa jornalística nos dados e imagens que contaram a história. Ele é elegante nas cores e na navegação, fez bom uso do recurso 3D para dar dramaticidade à narrativa e prender o leitor, e ainda, segundo o júri, a metodologia aponta o uso de consultoria científica e aproveitamento dos mais modernos estudos sobre o tema, além dos dados públicos. Com isso, esse trabalho dá um passo além do que se vê até aqui nos melhores trabalhos de jornalismo de dados normalmente produzidos no Brasil. E antes de anunciar aqui o nosso vencedor, eu quero convidar o Marcelo Soares, aqui da Lagoa Data, para entregar essa premiação. Bom, o trabalho vencedor da categoria Visualização do Prêmio Cláudio Weber Abramo de Jornalismo de Dados é Aquazônia, da Ambiental Mídia. Obrigado.
mesmo. Foi uma honra receber esse prêmio tão, tão importante. E eu queria primeiramente agradecer a equipe, né, do Aquazônia, começar pelo Thiago Medalha, que é o criador da Ambiental Mídia e criador também do Índice de Impacto nas Águas da Amazônia, que me chamou pro projeto. Também a Laura Kurtzberg e a Cecília Gontijo Leal, a Laura de Visualização de Dados, que criou todo esse índice, e a Cecília, que ajudou a dar sustentação científica. Além de mim, a Letícia Klein na reportagem e o Ronaldo Ribeiro, que editou, né, que a gente tem um trabalho de longa data aí. Enfim, agradecer sobretudo ao Serra Pilheira, que apoiou esse projeto assim, desde o início, que tornou esse projeto assim, ambicioso, assim, doido possível. E é isso, é mais motivação para a gente continuar esse projeto e, quem sabe, replicar para outros biomas nesse momento, quem sabe, de reconstrução das políticas ambientais e sociais no Brasil. Obrigado. Bom, quero agradecer agora a todos os finalistas e vencedores, e, se me permitem, só um pequeno comentário aqui, parabenizar não só os jornalistas, mas a organização também pela diversidade de temas, meio ambiente, aborto, violência policial, e diversidade também de jornalistas, né? Alguns conterrâneos meus aqui nordestinos também representando. E como é gratificante, assim, eu acho que como comunidade de jornalismo de dados, ver o quanto que tem reportagens tão diversas, assim, que utilizam bases de dados que a gente já conhece, mas utilizam de um jeito inovador, outras bases que a gente não conhece, e através dessas reportagens a gente passa a conhecer e a se inspirar para fazer novos levantamentos, e também reportagens que destacam a falta de transparência, né, que ainda é tão grave aqui no nosso país. E só um último tema também, que pessoalmente eu fico muito feliz de ver que o tema da raça também está sempre presente, né, entre os finalistas na premiação, já que é um tema tão relevante aí, que permeia aí todas as nossas vidas, né? Bom, eu quero convidar agora todos os vencedores para voltarem aqui no palco para tirar uma foto oficial. Bom, eu convido a Jamília a subir aqui de novo para fazer o encerramento da nossa cerimônia. Sobrevivemos, pessoal, a essa maratona presencial da qual estávamos desacostumados já. Eu gostaria de agradecer de novo, dizer que a gente só faz esse evento grande porque tem muita gente envolvida. Então, eu não podia deixar de mencionar as organizações e empresas que acreditam sempre no CODA e faz isso tudo ser possível. Então, eu começo agradecendo a Google News Initiative, que sempre apoia o nosso evento, entra como parte aí, do desenvolvimento do evento. A ESPM, que sempre nos acolhe de braços abertos,
deixando à disposição essa estrutura, né, que vocês conseguem aproveitar o evento com muita, muita vontade, porque é uma estrutura muito boa. A Abrage, a Transparência Brasil, que desenvolve com a gente o prêmio Cláudio Weber Abramo. A Python Software Foundation. A Tableau, que nesse ano também se aproximou da gente e apoiou esse evento. A Tactical Tech, que nesse ano viabilizou a exposição Glassroom, que vocês também puderam participar. O Lagom Data, que fez a exposição do Felipe Maier, que ficou linda, maravilhosa. Muito obrigada. Night Center, que também apoiou essa exposição. E o Núcleo Jornalismo, que também sempre está com a gente, colaborando com o evento, fazendo tudo isso ser possível. Fora isso, eu particularmente queria agradecer à equipe da Openology, agradecer em nome das pessoas que trabalham mais ali no dia a dia comigo, que é a Fernanda, o Murilo, a Isis e a Anne, agradecer em nome dessas quatro pessoas que me acolheram também nessa reta final aí para fazer o CODA, toda a equipe da Openology, que faz esse trabalho lindo, do qual eu era fã, e hoje tenho o prazer de estar na equipe. Nosso próximo... Desculpa, faltou um agradecimento especial para a Michelle e para a Carol, da AM3 Eventos, que foi a empresa que nos atendeu com essa produção ponta firme, tá? Pegou a gente na mão desde o começo e fez tudo acontecer. Obrigada, Michelle e Carol. Em nome delas, agradecer toda a equipe de staff que está aqui também dando esse apoio. E dizer, gente, que o nosso próximo encontro provavelmente vai ser o CODA Amazônia e que no ano que vem a Openology completa 10 anos no Brasil. Então, eu espero vê-los de novo aqui no CODA, ver também todos esses parceiros de novo no CODA para a gente fazer um evento de comemoração, porque vai ser um evento muito importante para a gente falar de transparência pública, democratização de dados e compartilhar esse conhecimento, que é para isso que a gente está aqui, né? Quero dizer também um último recadinho, convidar vocês a entrar no site da Openology, a entrar no site da Escola de Dados. Quem puder fazer doação para a nossa rede, isso é muito importante. Eu falo por mim, porque eu era bolsista da Escola de Dados. Minha primeira interface com dados foi fazendo uma oficina gratuita como bolsista lá em 2000 e alguma coisa. E hoje estou aqui. Então, isso pode mudar a vida das pessoas. Então, é muito importante que a gente se una como comunidade e continue fazendo isso funcionar muito bem. E agora eu queria convidá-los para a nossa foto, que ficou 2 anos suspensa, a nossa foto tradicional do CODA. Então, por favor, antes de ir embora, todo mundo aqui para o palco para a gente fazer a nossa foto do CODA, gente. Boa noite, obrigada, gente.